Olá, seja muito bem-vindo ao canal Feta Tutoriais. Procure por Feta e você encontra o nosso canal com vários conteúdos Linux e alguns outros. O Linux é bom porque ele nos dá vários presentes de Natal, né? Tem muitas distros que foram lançadas aqui no Natal. Neste vídeo aqui eu digo, se você mantiver um sorriso por mais de 20 segundos, você força o teu cérebro a ter pensamentos bons. Assista esse vídeo, aprenda essa meditação que é muito bom. E tem um curso de inglês no nosso canal, que está na playlist. Você não vai entender o que a moça vai dizer, que nós vamos pegar o som. Ó, tem várias playlists aqui. Vamos mostrar o de inglês, ó. Gratuito, ó. Um curso aqui bem antigo, aprendi inglês com ele, ó. Se você fizer as lições, você vai ser capaz de entender o que a moça vai dizer. Mas como eu sou um cara legal, eu vou traduzir para você. Bem, então esse aqui é o grml.org, não é? É uma distro para administradores de sistemas. Eu não sou administrador de sistemas, mas você vai aprender várias dicas legais aqui, ó, porque essa é a distro, ó. Só tem isso daqui, ó. Applications, ó. Tem nada aqui que... Mas como eu baixei a ISO, estava no DistroWatch, você vai ver informações dela, você vai aprender bastante coisas legais. Por exemplo, eu fiz o som funcionar, instalei o VLC, instalei o Simple Screen Recorder, que é esse programa que está gravando a tela aqui, já fiz um teste nele, ó. Dá uma olhada aqui. Vamos ver o som. Depois nós vamos procurar um outro som para você olhar aqui. Então eu fiz um teste, ó. Ele abriu aqui, porque ele não tem o gerenciador, ó, e funcionou, tá vendo? Ó, tá funcionando aqui, embora quando não funcionar o som, você instala o VLC. Eu instalei o Tunar também, essa aqui é a disco, tem desde 2004, você vai ver informações dele, ó, uma equipe muito grande da Áustria. E aqui, vou pôr um pedacinho do boot, já já a gente volta. Aqui no boot dessa ISO aqui, a gente já vê que não é uma ISO qualquer, não é? Options para o GRM, ó, aqui tem várias opções aqui, ó, é só para quem entende do assunto, mas mesmo assim, como eu já baixei, eu vou fazer a review dele, que parece que isso é bem interessante, você vai ver informações dessa distro aqui. Ok, vamos aqui então. Na primeira opção, Linux for System Administrators. Demora um pouco para carregar, viu? Mas ele vai carregar. Aqui embaixo vai chegar num ponto aqui, vou te mostrar aqui, eu nem desliguei o vídeo, porque você tem que teclar aqui seu teclado, né? Você tem que definir o teclado, o idioma, se você quiser aqui, e o X você tem que apertar, senão ele não entra. Ele não vai para o Start X. Chegar no ponto aí. Aqui agora, ó, tá vendo? Pronto, aqui, ó, tá vendo? Você precisa... Eu não vou definir o IP, eu vou definir só o X aqui embaixo, ó. Tá vendo? Para o Start X. Aperta o X, ele começa a carregar. Então, voltando após o boot, né, ó. Agora vamos pegar aqui um som. Aqui vamos procurar Miss Bell ASRM. Achamos a Miss Bell, ó. Seu canal da Miss Bell aqui. Duas semanas atrás, 367 mil views ela tem aqui, ó. Você vê que ela era assim, uma garota prendada, né? Ela ensinava umas coisas aqui, ó. Tinha menos views, ó. Mas aí ela percebeu que ela tinha que começar a ensinar, a dar aulas de outra maneira, aos 588 mil. Vamos ver o que ela está dizendo aqui, ó. Vamos no ponto aqui. Ah, não é essa aula aqui não. Peraí, vamos voltar. É essa aula aqui, ó. Come study with me. Ela está falando para você estudar com ela, ó. Está meio sem som esse vídeo aqui, né? Mas vamos ver aqui, ó. Esse ponto, ó. It's a characteristic pattern of behavior. And it's a disposition to feel, ela está ensinando inglês, esse vídeo aqui está com 367 mil, ela está no Patreon também, ó.
moça está ganhando o dinheiro dela. Eu vou te dizer o que ela está dizendo aqui. Ela diz que ela assiste os vídeos do Feta Tutoriais, tá usando o Linux Mint ali, aprendeu bastante. É isso aí, irmão. Fica a dica para você. Vamos pegar informações do Linux. Já já a gente volta. Bom, antes de começar, ó, eu vou pôr aqui, vou ocultar aqui o nome do cidadão que ele colocou. Parece o Costinha falando kkkkk. Pois é, irmão. Para mim é uma honra ser comparado ao Costinha. Costinha, quem não conhece, foi um comediante que fez muitas pessoas sorrirem. Quer dizer, ele mudou o humor de muita gente. Apesar de no final da vida dele ele ter perdido um filho num acidente de ônibus, eu vi numa entrevista dele, ele perdoou o motorista porque ele entendeu que não foi culpa dele. Uma pessoa, uma celebridade que eu realmente, é uma honra para mim ser comparado com ele. Aqui no DistroWatch, você digita DistroWatch e vem aqui, ó. Aqui você atualiza. DistroWatch é onde você pega um site, pega informações, você põe novembro aqui e põe atualizar. Você vai ver que essa distro não é uma distro para leigos, mas eu vou fazer o review. Vamos traduzir aqui para o português, vai ficar mais fácil, né? Traduzir para o português, ó. Ok, uma nova versão estável da distribuição baseada no Debian com todas as necessidades dos administradores de sistema. Então aqui você tem informações da distro, tá vendo? Eu coloquei no pendrive pelo Rufus na gravação no modo DD. Aqui no canal você pode procurar aqui o Rufus. Você vai aprender a criar o pendrive, que nós vamos usar a distro no pendrive, né? Nós estamos usando Rufus. E cria o pendrive aqui, ó. Criar um pendrive de boot com o Rufus. Ok? E essa é a distro, eu baixei por aqui mesmo. Vamos ver na página dele aqui no DistroWatch. É uma distro alemã. É baseada no Debian Testing. Tem 64 acessos por dia. Ela é da Áustria. Essa é a página dele, ó. E aqui é uma distro bem antiga, tá vendo? Olha só, tá cadastrada no DistroWatch aqui desde, meu amigo, desde 2004. Que beleza, hein? O ambiente dele é Fluxbox. Vamos ver aqui a pontuação. 8.7 só tem 3 reviews. 9, 10 e 7. Vamos voltar para o review então. Ah, não, vamos ver a página dele aqui. E a gente já traduz, ó. Português. É um sistema. Aqui, ó. Live inicializável em Debian. Inclui uma coleção de software GNU. Especialmente para administradores de sistemas. Os usuários não precisam instalar nada no armazenamento fixo. É especialmente adequado para tarefas administrativas, instalação, implantação e recuperação de sistemas. Então, é muito boa. Vamos voltar para a review. Então, vou fechar o Firefox aqui. Tchau, Miss Bell. Brincadeiras à parte. Olha, esse aqui é um Debian GNU Linux. Bookworm. Esse é o meu computador, um HP Compact 6000 Pro. Tem 12 anos, não tem FI, tem 3 GHz. É o Core Duo 2. Tá com 8 GB de memória. Pois bem, aqui eu instalei o Tunar, eu instalei o VLC, instalei o Simple Screen Recorder. Instalei o Gnome Disk, só sudo apt install Gnome Disk. Utility, sem o S. Então, quando você pegar uma distro sem som, você instala o VLC que ele vai corrigir. Posso fechar esse terminal aqui, ou posso usar esse terminal aqui, ó, porque ele não vem parar aqui, tá vendo? Essa aqui é a distro, ó. Applications, Editor, Network, Programação, se você entende de programação, você programa aqui, ó. Vamos ver aqui
Aqui você pode mudar, eu tô no Lemon Space, ó, ele tem. Vamos voltar aqui para o Lemon Space, que é o que aparece melhor. Reload. Icons. Ele colocou o ícone aqui do Simple Screen Recorder, ó. Mas os outros aqui ele não colocou. Então, por exemplo, não tenho que mostrar dessa distro porque eu não entendo do assunto, mas você viu que ela é muito boa, né? Você pode pôr um run aqui. Então você põe tunar. Vamos abrir o tunar, ó. Pronto aqui, ó. Eu instalei o tunar aqui e estou mostrando os outros. As outras partições, o SDB aqui, ó. Só que não tá abrindo, né? Tá vendo? Então nós vamos fazer aqui. Vamos ver se dá para fazer por aqui. Ou tem que ser no terminal. Nós vamos. Que nome? Disks. Aqui. Vamos tentar montar aqui, ó. Ele não monta a partição. Você não consegue montar as partições. Então vamos ver se dá para fazer assim. Ou tem que ser no terminal. Você põe sudo gnome disks. Aí você consegue montar a partição. Então você instala o Gnome Disks e monta a partição. Vamos montar aqui o SDB, ó. Montou a partição. Vou montar as outras também. Windows. Windows. Tem aqui outra distro aqui, ó. E aqui, ó. Aqui está montado. Agora nós vamos no tunar. Quando não tiver um RAM, você vem aqui, ó, Ctrl Alt T. Tunar. Ele abriu o tunar aqui. Vamos ver agora se ele está mostrando. Ele está mostrando a partição, ó, porque eu preciso salvar o disco lá. Vamos ver se ele funciona aqui. Programas, o som, né? Aqui a gente pode abrir com o VLC. Fizemos funcionar o som, tá vendo? Que não funcionava. Eu acho que o API MIDI não deve funcionar, mas em todo caso. Aqui, programas do Linux, shortcuts. Vou dar um duplo clique aqui. Ah, ele não abre o API MIDI aqui, ó. Mas ele tem o Gparted, o Tunar nós instalamos, ele tem o Vim, etc. Fica aí, desculpe, eu não sou programador, não sou. Sou programador, mas não, ó, que legal, mostra aqui, ó. Então você aprendeu umas dicas quando não tiver som, instalar as coisas aqui, e essa distro parece ser muito boa para administradores de sistema. Tava lá no DistroWatch. Deixa eu salvar o vídeo e copiar em outra partição. Então fica aí a dica. Se você gostou do vídeo, por gentileza, clique no botão gostei, se inscreva no canal para não perder nenhuma dica e compartilhe o vídeo. A gente se encontra no próximo vídeo.